O projeto de lei altera o regimento interno da Câmara Municipal. Ele segue sugestão do Ministério Público e está de acordo com alterações da Lei Federal 13.460, de 26 de julho de 2017. A matéria altera a estrutura do quadro de servidores de gabinete de vereador da Câmara Municipal. Com isso, o cargo de ouvidor do Legislativo agora terá de ser ocupado sempre por um servidor público efetivo de órgão, entidade ou empresa municipal. O projeto teve parecer favorável de duas comissões da Casa: Senhor Presidente, senhores vereadores, as comissões de Constituição e de legalidade e a Comissão de Administração Pública em conjunto izaram parecer favorável por maioria. Logo após o parecer, os vereadores aprovaram a matéria. Com 21 votos favoráveis, o projeto de resolução está aprovado. A segunda matéria aprovada trata da alteração da nomenclatura do atual cargo de assessor de apoio ao controle da administração direta e indireta para assessor de apoio político institucional do gabinete. Os vereadores também votaram um projeto de lei que estabelece que o salário para o cargo com a nova nomenclatura é exatamente o mesmo da anterior. Isso aconteceu porque os dividendos só podem ser estabelecidos por lei. A votação da matéria foi realizada em dois turnos. Senhor presidente, senhores vereadores, o, a, as duas comissões reunidas, eh, senhor presidente, eh, exaram o um parecer favorável por unanimidade ao projeto de lei. Com parecer favorável e não havendo vereadores a discutir, a matéria vai à votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade.